Thank you.
conquista da paz no coração. Thank you.
serviço e junto aqui na salinha, eu posso contar no comentário do Obrigado. De lá você via a minha palavra? Sim. Você está gravando? Pode gravar? Ah, vontade. Você quer aguardar aqui ou aguardar lá embaixo? Não, tanto faz, pode ser lá embaixo mesmo. Pode vir. Não te atrapalha não, né? Não. Depois, no fim, eu vou fazer um sorteio. Porque como não tem a bolinha aqui, eu pego a bolinha pra ela. Eu vou colocar isso aqui em cima, senão voa. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos. O que um feriado faz, né? Metade do pessoal foi viajar. Alô, alô. Agora ficou bom. Vamos desligar os celulares, colocar no VibraCal, por favor. Amanhã, quarta-feira, é o dia do DAEFA, Departamento de Assistência Espiritual Francisco de Assis. Esse trabalho destina-se a auxiliar as pessoas que passam por problemas de depressão. Então, se vocês estão passando por algum problema dessa natureza ou conhece alguém que esteja, amanhã é o dia de vir a esse trabalho. Tem sido um trabalho muito profícuo, tem sido um trabalho que está ajudando muita gente e está nos satisfazendo muito, porque auxiliar a quem necessita é sempre gratificante. Nós temos um departamento nesta casa que orienta como fazer evangelho no lar. Todo espírita deve fazer o evangelho no lar. É fundamentalmente importante que nós façamos para a harmonia do nosso lar, para a harmonia da família. E esse departamento auxilia aqueles que queiram implantar o evangelho no lar. Aqueles que quiserem podem receber essa orientação via e-mail. É só deixar o nome na livraria com o Toninho, que nós encaminhamos por e-mail. Nós vamos começar hoje o sorteio de DVDs de harmonização. No final da palestra, nós vamos sortear esses DVDs, são 5 DVDs, e será uma satisfação poder fazê-lo, né? E certamente satisfação grande também de quem for sorteado, tá? Mas isso será no final da palestra. Nós temos o pãozinho de toda terça-feira, que hoje, particularmente com a falta de tantas pessoas na nossa casa, quem puder levar, em vez de um, levar 2 pãezinhos, nós agradecemos, porque senão vai sobrar pão. Tá ok? O palestrante de hoje, nosso querido amigo, que já esteve outras vezes conosco, Francisco Ortolan, de Fernandópolis, e está já aqui em cima. Nós vamos chamar a Celinha para que ela faça a prece e em seguida nós ouvirmos o nosso querido Francisco. Boa noite. Então vamos orar para ouvir, né, a palestra da noite. Senhor Jesus, amigo, benfeitor de todas as nossas horas, amigos espirituais que sempre estão junto conosco e trabalhadores desta casa,
aqui nos encontramos nessa noite, reunidos, Pai, em teu nome. Viemos em busca novamente, como sempre, de ensinamento, de esclarecimento, para que possamos nos tornar sempre pessoas melhores, com melhor conduta, com atitudes corretas, com mais amor no coração, com pensamentos positivos. Por isso, Senhor, rogamos a Ti a espiritualidade maior que envolva o nosso irmão Francisco, orador da noite, para que nas Suas palavras possamos encontrar todo o acalento que precisamos. E que possamos, Senhor, retornar aos nossos lares melhores, fortalecidos e esclarecidos. Abençoa, Senhor, a todos aqui presentes, encarnados, desencarnados. Abençoa também a todos que aqui nesta noite não puderam comparecer. E a todos aqueles irmãos que ainda sofrem e que não conhecem os teus caminhos, Pai. Que a tua paz esteja onde haja dor, sofrimento e desentendimento. Obrigada, Senhor, sempre por tudo. Sê conosco, hoje, agora e sempre. Que assim seja. Obrigado. Boa noite a todos. Que Jesus, nosso mestre, irmão e amigo, se faça presente em nossos corações, hoje e sempre. Estou muito feliz de estar aqui, essa casa que me acolhe com tanto carinho, já a terceira vez, e sendo recepcionado pelo coral maravilhoso, eu me emociono sempre que eu ouço, né? Já tive a oportunidade de levá-los duas vezes para Fernandópolis e quero mais. É sempre bom, a vibração, a energia é fantástica, né? E, como sempre, eu costumo preparar temas que eu tenho dificuldade em lidar comigo mesmo. Eu sempre falo isso porque cada vez que eu me deparo com uma situação, eu falo, o que eu posso fazer para melhorar isso em mim? É difícil, gente, não é fácil, não. E eu fui no Evangelho pesquisar e encontrei lá o capítulo Bem-aventurados os mansos e pacíficos. Eu achei lindo, mas eu cheguei à conclusão que eu não sou nem manso nem pacífico. Né? Mas o item que eu me identifiquei bastante dentro desse capítulo foi a cólera. Esse sim, esse cara sou eu cheguei à conclusão. Porque literalmente nós vivemos encolerizados, nós sofremos com as situações do dia a dia, seja no trânsito, em casa, no trabalho, na rua, com os amigos, com filhos. Todas as vezes nos deparamos com situações complicadas onde nós temos dificuldade em lidar com aquela situação. E a partir daí, sofremos porque não damos conta de resolver aquela situação, porque gostaríamos que fosse da maneira com a qual nós, da nossa maneira. Aí é que está o problema, né? Então eu fui pesquisar uma imagem que pudesse representar a cólera. E eu, pesquisando na internet, eu encontrei a figura do Hulk. Por que o Hulk? Porque basta contrariar essa criatura para que ela se transforme nesse monstro. E qualquer semelhança não é mera coincidência, né? O próprio Evangelho nos diz, se pudesseis olhar no espelho no instante em que estáis encolerizados, ficarias assustado com a imagem refletida. E é verdade. Nos transformamos num monstro. Não, muitas vezes falamos assim, olha, eu diante dessa situação, eu não sei o que eu faria se eu estivesse no lugar dessa pessoa. E realmente não sabemos o que faríamos. Por quê? Porque não nos conhecemos. A base da doutrina espírita é a reforma interior, é a mudança de comportamento. O slogan que Kardec apresenta é reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e o esforço que emprega para vencer as suas más inclinações. Então, quem é o verdadeiro espírita? É aquele que está tentando buscar o conhecimento e, através do conhecimento, transformar as suas atitudes. Então, eu trouxe aqui muitos exemplos
relacionados à causa da cólera. Eu me encaixo na maioria, como eu disse, eu preparei para mim. Mas vocês vão se encaixar em um exemplo ou outro e questionem-se. O que eu posso fazer para mudar isso em mim? Porque é muito fácil arrumarmos um culpado, né? A partir do momento que eu escalo um culpado, olha, você é culpado da minha infelicidade, eu já paro de raciocinar. Eu paro de pensar porque o culpado é você. Eu não tenho que pensar mais naquilo. Daí a necessidade de fazer essa viagem interior e olhar para dentro de nós e ver o que pode ser mexido ali. O próprio Evangelho, capítulo 9, traz lá: pesquisai a origem desses acessos de demência passageira, que vos assemelham ao bruto, fazendo-vos perder o sangue frio e a razão. Pesquisai, e quase sempre deparareis com o orgulho ferido. É exatamente isso. Todas as vezes que nós estamos magoados, chateados, incomodados com alguma situação, nós estamos com orgulho ferido porque nós fomos contrariados de alguma forma. Alguém não concordou com a minha opinião, alguém não quis fazer aquilo que eu achava que era certo, e isso fez com que eu ficasse contrariado, me incomodasse com aquela situação e perdesse o equilíbrio a ponto de ficar com orgulho ferido. E Jesus combateu demais a questão do orgulho e do egoísmo no Evangelho. Nós vemos muitas passagens com relação a isso. E aí, o próprio Livro dos Médiuns traz uma questão para ser analisada. Não está dizendo algumas, mas está dizendo todas as imperfeições morais são outras tantas portas abertas ao acesso dos maus espíritos. Aqui, porém, eles exploram com mais habilidade o orgulho, porque é o que a criatura menos confessa a si mesma. Vocês já ouviram falar de missionário obsidiado? Acho que não, né? Um Chico Xavier, um Divaldo, Madre Teresa, estarem obsidiados. E os obsessores deles são obsessores ferrenhos, obsessores anticristo, obsessores que não querem que implante a paz no planeta, né? E eles continuam sereno. E nós somos obsidiados? Quase sempre, né? O próprio Livro dos Espíritos traz lá: muito mais do que imagina, aliás, são eles que vos dirigem. Então, se eu estou equilibrado, os bons espíritos estão me ajudando. Mas se eu estou desequilibrado, encolerizado, quem está me ajudando é o outro lado. Por isso que, diga-me com quem andas e te direi quem és. Exatamente ali. Então isso faz mal para nós. Se pudéssemos observar quem são os nossos obsessores, são aqueles que um dia foram amigos, foram pessoas queridas, e que nós os magoamos, traímos, prejudicamos, decepcionamos, desiludimos, por algum motivo, se tornaram inimigos de alguma forma. E nós temos outros obsessores que são aqueles gratuitos. Vamos pegar um exemplo assim. Hoje encarnado, se um malfeitor passar na frente da sua casa e ver, encontrar o portão aberto, é possível que ele entre e até faça mal para alguém que está dentro de sua casa. E essa criatura desencarnando, ela não cria auréola nem asinha, né? De jeito nenhum, já sabemos disso. Então o que acontece? Ele já não precisa mais encontrar a porta aberta, tá? Ele só precisa encontrar um lar que não faça uso do evangelho no lar, como foi oferecido aqui, que não mantenha as preces em dia. Então ali ele já não precisa mais de um portão fechado. Ele simplesmente entra quando ele vê uma discussão. Ele se compraz daquilo. Ele convida até alguns amigos para entrar. E a partir daí, sugerem em nosso ouvido para que a gente, estimulando a gente à discussão. E se nós acatarmos a ideia deles, o que vai acontecer? Eles se divertem às nossas custas. Por que os missionários não são obsidiados? Tem uma passagem do livro de André Luiz, que eu não me lembro qual que me ocorreu agora até. Lísias e André, eles vão lá nos abismos dos Ubrais, que vai ter uma reunião das trevas. Uma reunião.
E aí, como eles estão numa faixa vibratória mais elevada, não são vistos por eles. Então assistem à palestra. E tem um em cima do morro lá, que é o chefe, falando para milhares de espíritos, dizendo assim: deixa o espírito estudar, não incomoda eles não. Deixa o espírita fazer sopa, ninguém está entendendo nada. Deixa o espírita fazer caridade. A questão é que ele engasga três vezes antes de dizer: só não deixa o espírita fazer a reforma interior. É exatamente aí. Um missionário, ele não é obsidiado justamente pelo fato de que quando alguém sugere em seu ouvido alguma coisa, ele fala: isso não é pensamento meu, eu não estava pensando isso. Então automaticamente ele sai da faixa e os obsessores perdem a luta. Daí a necessidade de podermos modificar a nossa maneira de ser e de agir. A cólera atrapalha demais agirmos dessa forma. E quantas pessoas eu converso também na entrevista de sexta-feira na nossa casa, e eles dizem assim: já faz muito tempo que eu não dou uma boa gargalhada, faz muito tempo que eu não consigo manter o equilíbrio, porque vive encolerizado. Sabe por quê? Porque sai do campo do orgulho, piorando a situação, partindo para uma coisa pior do que o orgulho, que é o personalismo. O personalismo é a expressão mais perceptível e concreta do orgulho. É a excessiva e incontrolável valorização conferida a nós mesmos, levando-nos a supor termos direitos e qualidades maiores do que aquelas as quais realmente possuímos. Olha que coisa interessante, tá? Quem é o personalista? Tá? Não precisa levantar a mão, mas depois, além de mim, é interessante a gente analisar. O personalista é aquele que repete aquelas frases: será que você não entende? Será que você não enxerga? Por que que você não muda? Porque eu estou cansado de falar. Esse tipo de frase vem do personalista, que ele quer que seja sempre do jeito dele. Ele não admite que as coisas não aconteçam de acordo com a sua programação. Ele é um manipulador ainda, o personalista, porque ele repete todas essas frases e não ganha discussão. Ele dá uma voltinha, aí ele volta e ele vem de uma outra maneira. Ele fala: olha, você não acha que se fosse assim, fosse melhor? Seria melhor? Por quê? Porque ele continua manipulando, querendo que as coisas sejam do jeito que ele acha que é certo. É isso que faz a gente sofrer. Porque nós não aceitamos a maneira do outro ser, a maneira do outro agir. O que que nós temos feito da nossa vida? É complicado, porque nós, isso tudo faz parte do nosso dia a dia. Se eu estou no trânsito, eu fico: por que não tem um guarda aqui? O cara avançou o pare, ou o cara avançou o sinal vermelho. E eu fico ali sofrendo à beira do infarto ali, e a pessoa vai embora dando risada. Dentro de casa, quando as coisas saem fora do nosso ritmo, as coisas não acontecem de acordo com a nossa programação, sofremos também. E a gente tem que ficar se questionando: meu Deus, quando é que eu vou ser feliz? Quando eu respeitar o outro como ele é. Kardec perguntou para os espíritos, para dar uma definição da maioria dos espíritas. E a resposta foi essa. Desculpa, só para confirmar isso aqui, para o personalista só existe duas opiniões, a dele e a errada. Tá? Então, Kardec perguntou e os espíritos responderam: espíritas imperfeitos são aqueles que corrigem as pessoas para que se encaixem em nosso modelo de expectativa e transformam a diferença dos outros em defeitos. Olha que interessante. Então, se eu estou conversando com um amigo e chega uma terceira pessoa que é amigo daquele amigo, tá? Aquela pessoa, se ela não se encaixar no meu modelo de expectativa, provavelmente eu vou julgar. Quando ele for embora, fala assim: esse aí é teu amigo? É. Mas para que o cara usa um cabelo comprido desse jeito? Coisa esquisita. Ou senão eu posso falar: o cara usa ferragem no corpo, esse monte de piercing, para que isso?
Ou senão eu vou falar, o cara está tatuado até na cabeça. Ou senão eu pergunto, ele é gay? Ou seja, o personalista, quando aquilo foge do modelo de expectativa, ele vai apontar o defeito do outro como se realmente fosse um defeito. E nós precisamos aprender a respeitar cada um exatamente como ele é. Não é problema meu. Eu seria mais feliz a partir do momento em que eu aceitasse a opinião do outro. Que eu não preciso concordar. Porque quando existe discussão entre duas pessoas, são dois personalistas. Um está tentando impor a verdade dele para o outro, e o outro está tentando fazer a mesma coisa consigo. Tá? Aí a pessoa pergunta assim para mim, mas então eu devo ficar quieto? Eu não falo nada? Não, nós temos obrigação de falar. Temos obrigação de falar. Mas eu posso dizer o seguinte, olha, eu respeito a sua opinião, mas eu não concordo porque eu penso assim. Tem motivo para brigar? Não, né? A partir daí já não tem mais. Se existe uma discussão é porque eu vou tentar impor a minha verdade e o outro vai tentar fazer a dele. Então a cólera está envolvida com tudo isso. A reforma interior que Kardec se referia, da nossa mudança de comportamento, o que Jesus disse, o primeiro tira a trave do seu olho para depois tirar o cisco do olho do teu irmão, é exatamente isso que ele quis dizer. É interessante que eu fiz uma palestra, eu acho que eu não cheguei a fazer ela aqui, sobre a trave e o argueiro. Eu tive a oportunidade de fazer a mesma palestra 72 vezes, por incrível que pareça. Tá? Eu fiz aqui? Ah, está confirmando, obrigado. Então, o que acontece? Como eu falo que a palestra é para mim, qual foi a lição que eu tirei de tudo isso? Eu cheguei à conclusão que quando eu conseguir tirar a trave do meu olho, eu não vou querer tirar o cisco do olho do meu irmão. Porque para que eu possa tirar a trave do meu olho, eu vou ter que esperar o meu tempo, o meu amadurecimento, a minha aceitação de certas coisas. E eu não vou querer tirar o cisco do olho do meu irmão depois, porque ele vai ter o tempo dele. Por isso que não adianta falar, por que você não muda? Será que você não enxerga? Eu estou cansado de falar. Eu falo, então descansa, criatura, porque não adianta. Né? Você está cansado, descansa um pouquinho, porque não vai adiantar falar. Né? Então é necessário a gente rever o nosso comportamento para poder entender o que está acontecendo na nossa vida. Não vai existir um milagre de fazer uma prece hoje à noite e amanhecer calma amanhã. Emmanuel disse que toda pessoa difícil e complicada ao nosso lado é uma bênção. Eu fiquei bravo com ele. Né? Como assim? Mas é verdade. O que é aquela pessoa que nos irrita, nos incomoda, nos tira do sério? Qual é a virtude que aquela pessoa está me ensinando? A virtude da paciência. Todos nós sabemos disso. Mas eu quero fazer uma prece hoje e amanhã ser a pessoa mais paciente do mundo amanhã. Isso não vai acontecer. Por isso que nós permanecemos na zona de conforto. Eu fiz um estudo durante 3 anos em Presidente Prudente. E o Espírito Carlos, que dava aula para nós, ele chegava lá e ele dizia assim: bom dia, tudo bem com vocês? E a gente falava, tudo bem. Ele falava, que pena. Falou, porque enquanto aparentemente vocês estão bem, espiritualmente vocês estão estacionados. Nós só crescemos, nós só evoluímos na contrariedade. Quando eu sou contrariado, eu estou sendo convocado a olhar para dentro de mim e fazer essa introspecção e ver o que pode ser feito para modificar tudo isso. Triste isso, né? Então nós precisamos rever os nossos conceitos para parar de sofrer, porque nós ficamos constantemente querendo que os outros se encaixem em nosso modelo de expectativa. Os nossos filhos, principalmente. Quantas vezes perdemos a oportunidade de abraçar para poder ficar chamando atenção e brigando? O próprio Evangelho tem uma passagem que diz assim: o pai de família diz, aqui eu mando e sou obedecido. E entre parênteses na frente, esquecendo de dizer, e sou odiado.
Olha que situação difícil. Então, todo aquele que quer ganhar todas as discussões sempre, ele pode até ganhar, não porque o outro está concordando, mas porque o outro resolveu não falar mais nada. E aí, o que, que acontece? Ele vai sendo odiado, porque só ele quer ter razão. Será que nós somos tão soberanos assim? Como eu disse, gente, eu me encaixo na maioria dos exemplos. E vocês vão se encaixar num exemplo ou outro. Eu sei que tem muita gente aqui que já superou muita coisa do que eu estou falando, tá? Mas sempre alguma coisa nos pega. E nós temos que nos questionar. Por que que eu estou fazendo isso? Se eu chegar para a pessoa e falar, por que que você está magoado? Ah, porque o fulano... Não. No plano espiritual não vai ter essa pergunta. Não fale de fulano. Porque se eu fiquei magoado, é que eu me permiti, por não me conhecer, pegar todo o lixo mental do outro e guardar para mim. O outro saiu aliviado porque falou tudo o que pensava e eu, como não me conheço, acreditei em tudo que ele falou. Mas eu tenho que analisar. Tem uma benfeitora espiritual que diz assim: no nosso planeta, com exceção de missionários, todos nós ficamos magoados por algum motivo. Tá? Só que nós temos uma hora para resolver essa situação. De conversar com a pessoa, de falar, olha, por que que você falou isso para mim? Porque a partir daí, isso sai do campo racional e desce para o campo emocional. Aqui eu tenho o controle, aqui eu não tenho. Eu estou cansado de perguntar para as pessoas, o que você está sentindo? A pessoa, ah, eu não sei, eu estou com um aperto no coração, um negócio aqui dentro que eu não sei o que é. Porque nós não sabemos dar nome a sentimentos. Não é racional. O sentimento, eu sinto. E por que eu sinto? Não sei. Só sei que eu sinto. E dói. E dói muito. Então, gente... Quando eu me deparei com esse assunto da cólera, eu falei, e agora? O que eu faço comigo? Porque já não tem mais culpado. A gente fica se escondendo, né? Eu seria mais feliz se minha esposa não desse tanto trabalho, se meu marido não fosse tão difícil, se meus filhos não dessem tanto problema, se eu tivesse um emprego melhor, um patrão menos chato, ganhasse mais. Quer dizer, alguém tem que ser culpado da minha infelicidade. E não. Ser feliz ou infeliz está aqui dentro. É uma decisão que eu tenho que tomar. Quando alguém falar alguma coisa para mim, antes de ficar magoado e assumir esse sentimento, nós precisamos falar, o que essa pessoa falou é verdade? Bom, parte do que ela falou é verdade, eu sou assim ainda. Só que parte do que ela falou não é verdade. Então eu não tenho que convencer aquela pessoa disso. O tempo vai dizer, respeito a opinião dela, ela tem o direito de pensar o que quiser de mim. Mas é difícil. Porque nós queremos agradar a todos. E aí a gente não consegue. E sofremos. Estava eu esses dias ouvindo música. E para que eu goste de uma música, eu preciso gostar da letra. Dá para entender que está difícil de arrumar música boa, né? Está complicado. Mas eu ouvi uma música, de uma frase de Lucas Luco. Ele diz assim: a gente estragou tudo por ficar apontando nossos erros. Eu parei para pensar um pouquinho. E aí eu pensei, no começo do relacionamento, é tudo muito bonito, né? Nós estamos usando aquela máscara bonitinha de fingir que não somos, mas gostaríamos de ser aquilo. Vendemos o personagem, compramos o personagem do outro. Então até os defeitos que a outra pessoa tem, para nós é virtude. Mesmo os pais falando, ó, você não conhece a fera, né? Mas é muito bonito, nós estamos na conquista, é gostoso. Só que depois de alguns anos de relacionamento, até as virtudes que a outra pessoa tinha acaba se transformando em difícil a convivência. Dia 19 desse mês eu faço 30 anos de casado, mais 5 de namoro. Eu tinha 18, ela tinha 13, quando nós começamos. Nós temos um filho de 27, um de 21 e uma de 14, uma garota de 14. Então, se vocês falarem assim, sempre foi uma bênção o casamento de vocês, foi um campo de batalha, né? Foi um campo de batalha, foi uma loucura.
Mas acontece o seguinte, ficamos desiludidos logo no relacionamento. E muita gente para por aí. Mas eu pergunto para vocês, tem alguém desiludido ou já se desiludiu aqui? É uma pergunta retórica, não deveria nem ter sido feita, né? Só que é para dizer o seguinte, só se desilude quem se ilude. Nós precisamos parar de nos iludir com as pessoas. Eu não sou o Chico que eu fui apresentado aqui. Eu não tenho espírito. Vocês não têm espírito. Sabia disso? Parece uma contradição? Nós somos o espírito. E a gente precisa entender isso. Eu sou um espírito milenar, momentaneamente aqui na Terra, de passagem, com esse nome, com essa aparência, vivendo essas experiências, assim como vocês, né? Já vim aqui milhares de vezes e vou voltar outras tantas aqui. Então eu preciso entender que eu sou um espírito. Então, o que está acontecendo? Nós estamos sofrendo justamente porque esse espírito, tá, está vivendo essas experiências, carregando todos os traumas de todos os milênios que vivemos aqui, traumas, mágoas, sofrimento, alegria, tristeza, tudo. E aí eu encontro uma outra pessoa que também carrega todos os seus traumas, e eu preciso ver se eu, carregando todas as minhas dores, consigo encaixar aquela pessoa na minha vida, carregando todas as dores delas, que são diferentes das minhas. E é a parte difícil. Porque no começo do relacionamento nós fazemos a vontade do outro. Depois nós estamos em busca de alguém que faça a nossa vontade. Se você procurar um relacionamento, falar assim, eu preciso encontrar alguém que me faça feliz, desiluda-se agora. Pare de se iludir, porque não vai encontrar. Só no comecinho, enquanto está na conquista, mas a partir daí vai mudar tudo isso. O relacionamento é isso. Vocês já viram falar o seguinte, ó, casal depois de alguns anos de casado brincam de vaca amarela. Conhece aquela brincadeira? Quem falar primeiro? Então é melhor não falar nada, né? Vamos ficar quieto, porque se falar da briga, e aí o que, que eu faço? Difícil, tá? Só que eu vou falar uma coisa para vocês. Todas as vezes que nós tentamos engolir alguma coisa, isso não faz digestão, tá? Isso aí vai ter que regurgitar em forma de fibromialgia, depressão, câncer, doenças coronárias, AVC, tudo está ligado ao nosso estado emocional destruído. São chamadas doenças psicossomáticas, né? Psico tem a ver com a psi, a mente, o espírito. Soma é o corpo. São as doenças do espírito refletindo no corpo. Então, tudo que está guardado em mim, meu perispírito é como se fosse um HD de um computador. Ele vai armazenando tudo. Ele não sabe diferenciar o que é o que. Ele guarda tudo. Mas quando o espírito, que é a inteligência, faz a varredura, chega lá e fala, opa, aqui não, não mexe aqui não que dói. Mas é ali que tem que ser mexido. Todas as vezes que nós formos dormir em silêncio, porque tem gente que não consegue, precisa de uma TV ligada, um rádio, alguma coisa, nem que for um ventilador, porque se não tiver algo fazendo barulho, não consegue pegar no sono, porque começa a pensar nos problemas e perde o sono, porque dá taquicardia, dá sudorese, e aí qualquer ronco do outro já incomoda. Mas é aí que deveria pensar. Se eu não pensar nisso, eu vou sofrer. É exatamente ali que está o ponto que tem que ser mexido. O problema é que, diante de tudo isso, nós vamos perdendo a sensibilidade. Nós vamos ficando, como se diz, no nosso cantinho. Tem muita gente dando essa desculpa. Olha, vamos sair, vamos assistir uma palestra, vamos tomar um sorvete. A pessoa, vai vocês, deixa eu aqui no meu cantinho. Ficar sozinho, às vezes, é gratificante. Mas ficar sozinho muito, com muita frequência, está a caminho de uma depressão. Porque nós não queremos mais estar em contato com o outro.
Eu aqui eu acredito que vocês devem dar a mesma desculpa também, como em todo lugar que eu fui, né? Quando vocês encontram um amigo que faz tempo que não vê, a pessoa fala assim: nossa, você está sumido, por onde você anda? Vocês também respondem assim: ah, é que minha vida está uma correria. Cá é como lá, não muda nada, né? Então é isso, mas se já chegamos à conclusão que nossa vida está uma correria, o que nós estamos fazendo para mudar isso? O que precisa ser mexido? WhatsApp, redes sociais, isso é maravilhoso. Faz a gente manter contato com amigos que talvez nunca mais vai encontrar pessoalmente. Eu tenho amigos no Japão, na Itália, que foram definitivo, não voltam mais. Mas eu consigo manter contato. Então, é maravilhoso, né, estar em contato. Mas isso não substitui o contato. Eu vou colocar um vídeo para vocês aqui, só para vocês verem. É um vídeo já conhecido, pequenininho, mas ele mostra uma mãe que vai no mercado e deixa o pai pela primeira vez com o filho. แม่ลูกตื่นมาแล้วร้องใหญ่เลยอ่ะแม่สงสัยหิวนมนมโหใช่ไหมแม่เปิดการ์ตูนเปิดการ์ตูนโอเคโอเคการ์ตูนนะลูกการ์ตูนลูกการ์ตูนการ์ตูนไหมแม่ลูกไม่ได้ติดการ์ตูนลูกติดแม่โอเคไหมงั้นแอนเอางี้เอาลูกคุยกับแม่หน่อยนะคุยกับแม่จ้าเอแม่อยู่นี่ไงลูกเห็นแม่ไหมคะจำกันไม่ได้จ้าเอมัมNada substitui o contato. Quem daqui não gosta de ganhar aqueles abraços de urso? Demorado. Sentindo o coração do outro pulsar. É gratificante, não é? Mas será que nós temos saído para abraçar? Jesus, né? Pediu: faça aos outros aquilo que gostaria que se vos fizesse. Então eu às vezes estou carente, precisando de um abraço e ninguém vem me dar um abraço. Mas será que eu plantei para colher? Será que eu fico me escondendo atrás da desculpa que ninguém gosta de mim? Eu sempre lanço um desafio assim: experimenta fazer aquela visita que você promete há tanto tempo e não vai, né? Toca a campainha, fala: não vou nem entrar, eu passei aqui só para te dar um abraço porque eu estava com saudade de você. Tenta sair do portão da casa dessa pessoa com menos de uma hora de conversa. Ou meia dúzia de convite para entrar. Não sai. Mas eu preciso sair da minha zona de conforto para ir até lá. E eu, enquanto está confortável, hoje está frio, hoje está calor, hoje está chovendo, hoje tem jogo, hoje tem novela. E a gente vai se escondendo. E existe uma coisinha que nos tira da zona de conforto, que é uma palavrinha com três letrinhas. Qual que é? A dor, né? A gente já sabe também. A dor. Quando a gente não sai da zona de conforto, bate a dona dor, e aí aquilo que nós não fizemos com saúde, nós vamos ter que fazer doente. E aí nós quebramos todos os preconceitos, quebramos todos os paradigmas,
e vamos correr atrás da dor. E não precisaria da dor. A dor é um dos instrumentos de elevação do ser humano, mas não precisaria dela. Nós podemos fazer agora, cumprir com aquilo que nós estamos prometendo para nós mesmos e não fazemos. Mas a zona de conforto dá prazer e permanecemos nela. E é difícil, né? Existe um mundo muito bonito e desconhecido dentro de nós. Conheça-te a ti mesmo. É o que nós vamos ter que fazer. Aprender a nos conhecer, mas para aprender a nos conhecer, precisamos aceitar os convites que temos aqui na casa de cursos. Tem pessoas que dizem assim, mas eu já fiz 3 anos de evangelho. Outro fala, eu já fiz 5 anos de livro dos espíritos. Gente, a gente não tem noção do que está falando, tá? Depois de Jesus, um dos espíritos mais elevados que nós conhecemos aqui no planeta Terra foi Emmanuel, que nós temos contato, né? E Chico falava que nas horas vagas ele estudava o livro dos espíritos no plano espiritual. Olha só, uma obra pouco conhecida dos espíritas, muito pouco estudada, Céu e Inferno, no artigo 16º traz lá, o arrependimento, conquanto seja o primeiro passo para a regeneração, não basta por si só. São precisas a expiação e a reparação. Vamos só fazer uma análise rapidinha disso aqui? Só para a gente entender um pouquinho, né? Eu vou pegar minha amiga Carol, pode ser? Então tá bom. Suponhamos que eu estava com a minha amiga Carol ontem à noite. Aí eu falei tudo que pensava para ela, tivemos uma discussão. Sabe, literalmente no popular eu soltei os cachorros, né? Falei tudo que pensava, o que devia e o que não devia. Saí de lá, deixei ela magoada, chorando e fui embora, tá? Hoje de manhã acordei me sentindo mal. Primeiro passo, arrependimento. Então eu estou muito arrependido de ter falado aquilo para Carol. Adiantou alguma coisa para Carol até agora com isso aí? Não, né? Eu estou arrependido, mas para ela não adiantou nada, ela continua magoada. Qual é o segundo passo que eu tenho que fazer? Expiação. O que é expiação? Expiar um erro, é sofrer com aquela situação. Então tá, além de arrependido, eu estou sofrendo, me sentindo culpado por ter falado tudo aquilo para Carol. Adiantou alguma coisa para Carol até agora? Não. O que eu tenho que fazer? O terceiro passo? Reparação. O que eu tenho que fazer para reparar o meu erro? Pedir desculpa, pedir perdão. Tá. Mas vamos supor, né? Não é o caso da Carol, mas vamos supor que ela não esteja preparada para me desculpar. Qual vai ser a reação dela? Eu chego lá e falo, olha Carol, você me perdoa, eu estou arrependido, estou me sentindo culpado, né? Não deveria ter falado tudo aquilo para você ontem. Aí ela não está preparada para me desculpar, diz assim, mas agora você vai pedir desculpa? A hora que você me humilhou na frente de todo mundo lá, você não pensou nisso? E se eu não estiver preparado para essa resposta, qual pode ser a minha reação? Eu vou falar, ó, quer saber de uma coisa? Eu já me rebaixei, pedi desculpa, você quer aceitar, aceita, não quiser, problema seu. E saio eu magoado. Pode ser que aconteça isso, tá? Por isso que nós temos medo de pedir desculpa. Mas para pedir desculpa, eu preciso admitir que eu sou capaz de errar. É um sinônimo de humildade. Todos nós somos passíveis de erro. Se eu admitir que eu posso errar, e que todo mundo tem o direito de errar, porque nós não somos perfeitos, então eu tenho que seguir aqueles 3 passos. Se eu seguir os 3 passos de coração, eu tenho que sair de perto dela, respeitando a resposta dela, e mais de coração limpo, porque eu fui lá e pedi o perdão para ela. Se ela não conseguiu me desculpar, o preço que eu vou pagar vai ser perder uma amiga por eu ter falado mais do que deveria. Mas nós temos que ter a humildade de admitir o que falamos. Olha, eu errei, você me perdoa. Com certeza, a próxima vez eu vou tomar mais cuidado com o que eu estou falando. Então veja que uma simples frase de um livro faz com que a gente pare para pensar.
Então tem muita coisa a ser aprendida. Teoricamente nós sabemos muitos, tem muitos cursos, a doutrina espírita oferece um manancial infinito. E nessa encarnação, não alimente culpa do que eu estou falando aqui, tá? Não se sintam culpados. Nós teremos 90% de informação e 10% de transformação para ser muito otimista, tá? A gente só não pode ficar alimentando culpa. Ai, por que eu fui falar? Por que eu fui fazer tal coisa? Não, só não seja conivente com aquilo. Vai lá, peça desculpa, peça perdão. Mesmo que perca o amigo, mas seja sincero consigo. De acordo com Deepak Chopra, ele diz assim: abra seu coração, senão um cardiologista fará por você. E é verdade. É verdade. Então, gente, vivemos encolerizados, sofrendo com tudo isso, sem se permitir ser feliz. Já foi a época em que nós tínhamos que ficar batendo no peito e minha culpa, minha máxima culpa. Acabou isso. Que culpa é essa? Sabe? Se Jesus está permitindo o começar de novo através das encarnações, chega de culpa. Vamos fazer diferente. Chico Xavier disse: quer que aconteça algo diferente na sua vida? Faça algo diferente. Porque fazer sempre a mesma coisa, esperando um resultado diferente, já é loucura. Faça um bolo e exagera na farinha. O que vai ser? Que vai acontecer? Vai ficar duro, né? E o mesmo bolo com a mesma quantia de farinha? Duro. Mesmo bolo com a mesma quantia de farinha? Duro. Fala: meu Deus, o que está acontecendo que eu não acerto esse bolo? E eu vou lá, pego a receita, analiso e eu falo: ah, tá aqui, estou exagerando na farinha. Coloco a quantidade certa e ele fica fofinho. E para ter uma vida mais fofinha, vai ter que mudar a receita. Não dá para continuar assim, tá? Evangelho no lar é uma bênção, fazer prece à noite, ao deitar, se preparando, casa espírita com palestra, passe, tratamento é maravilhoso. Isso tudo destrói as energias deletérias que nos circundam, afasta momentaneamente aqueles obsessores que são nossos, os outros afastam definitivamente e deixa eu comigo mesmo, para que eu saia daquela faixa vibratória negativa, mude o meu comportamento e as minhas atitudes e tenha uma vida diferente. Quando a gente faz um tratamento na casa espírita, melhorou por alguns dias e voltou igual, gente, não precisa de um centro mais forte, tá? Eu preciso modificar a minha maneira de ser e de agir. Eu preciso sair daquela faixa vibratória em que eu me encontro. Esse é o caminho, não tem outro jeito. Porque quando os sentimentos são opostos, ou você sente um, ou você sente o outro. E se estiver encolerizado, não vai poder sentir o amor. Tá aí. O amor é um sentimento humilde que dá lugar para qualquer outra coisa que eu estiver sentindo. E eu, para que eu possa sentir o amor, eu tenho que trabalhar o perdão, a renúncia, a aceitação. Quantas vezes nós tivemos aquele momento gostoso, aquele momento em paz, aquele momento que você se emociona até com a brincadeira de uma criança? É porque naquele momento eu estou sentindo amor, naquele momento eu não estou encolerizado. E se faz tempo que nós não estamos sentindo isso, alguma coisa está errada no meu estilo de vida. Eu preciso modificar alguma coisa, eu preciso diminuir essa cólera, eu preciso pensar em coisas melhores, eu preciso ler coisas mais edificantes. A nossa vida é como se fosse um balde de água suja. O que que acontece se eu pegar esse balde e colocar debaixo de uma torneira e deixar aberto? Quem faz faxina em casa igual eu vai saber, né? Ele vai encher, vai transbordar, vai sair água limpa e água suja, mas depois de algum tempo vai ter só água limpa, não é assim? Então, a água suja na nossa vida vai continuar entrando com as desavenças, as contrariedades, as mágoas, os problemas da vida. Isso é água suja entrando. E água limpa é a prece, é o evangelho, é o pensamento positivo, é a leitura edificante, sabe? Então, quando eu começo a parar de colocar água limpa, a água suja continua entrando. E aí, gente, ela fica turva novamente
e eu acho que o centro não está resolvendo, mas não é. Fui eu quem deixou a porta aberta para entrar mais água suja do que água limpa. Vamos rever isso aí. Eu trouxe uma música só para finalizar aqui, que eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção nela, que eu acho ela fantástica. É uma música simples, todo mundo conhece, mas talvez não paramos para pensar na letra dela. É linda, vamos lá. Só um minutinho, pedi para o amigo lá aumentar o som lá dentro. Tá do coração. O que nós estamos precisando mudar na nossa vida? O que tem que ser feito? Onde tem que ser mexido? Esse é um questionamento que a gente tem que fazer para si mesmo. Onde é que está errado? Ou onde é que tem que ser mudado? Errado não está nada, são experiências que nós vivemos. Erros e acertos são consequências da vida. Mas permanecer encolerizado por muito tempo, nós temos que nos questionar. Por que isso está acontecendo comigo? E o que pode ser mudado para que eu seja mais feliz? Que Jesus nos abençoe e dê a sua paz. E quem quiser ser meu amigo no Face, por favor, mande um convite lá. Agradecemos ao nosso irmão Francisco pela bela mensagem, muito pertinente a todos nós e necessária reflexão. Muito obrigado, Francisco. Conforme comentamos inicialmente, nós vamos fazer o sorteio aqui de 5 DVDs. Foram entregues mensagens numeradas e nós vamos escolher alguns números aleatoriamente. Foram entregues 359 mensagens. Número 80. Tem ninguém com o número 80? Por favor. Ah, pera aí, eu levo aí. Tira um aí. Isso. 132. É você? Tira um aí. Obrigado. 185. Duzentos e trinta e dois. 18. Donizete vai fazer a prece para que em seguida nós possamos participar dos passes. Muito bem, para a gente poder estar dando seguimento, né, na atividade antes do passe. Nós vamos estar fazendo uma prece. É lógico que a gente sempre comenta, né, a prece é o meio mais rápido de falarmos com Deus.
E quando a gente fala, é bom a gente colocar, né, em pratos limpos, como o nosso irmão Francisco disse aqui, para a gente poder se, vamos falar assim, à frente de Deus, a gente se colocar livre, desimpedido e com a alma à disposição para mudarmos. Então vamos, neste momento, aproveitar o instante que nos é dado. Primeiramente, estarmos agradecendo ao nosso Pai Maior pela oportunidade, Senhor, de termos um corpo físico, de estarmos aqui reencarnados, buscando o aprendizado, buscando, Senhor, colocar em nossas vidas o Teu Evangelho, o Evangelho do amor, da paz, da união. Aproveitamos a oportunidade neste momento, nos colocamos à disposição, pedindo, Senhor, que essas Tuas energias de amor, de paz, de equilíbrio, cheguem até nós, trazendo um conforto e um equilíbrio para o corpo físico, mas principalmente, Senhor, trazendo o entendimento, aceitação e a sabedoria para as dificuldades que estão armazenadas em nossos corpos espirituais. Não pedimos, Senhor, que o Senhor tire as pedras do caminho, mas que o Senhor nos dê força, sustentação e entendimento para superá-las, Senhor. Gostaria neste momento de estar pedindo também que essas Tuas energias de amor cheguem até nossos lares, que possa tocar ao coração de nossos familiares, levando a eles, Senhor, um pouco de paz. Te agradecemos por tudo e mais uma vez te pedimos que fique junto a nós, nos amparando, nos auxiliando e guarde-nos no Seu amor, na Sua paz, hoje, agora e sempre. Obrigado, Jesus, e que assim seja, Senhor.